Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muitíssimo bem-vindos ao canal JG Voando com Drone. No dia 22 de fevereiro de 2023, quarta-feira de cinzas, eu poderia ter dormido até às 9 da manhã, descansado, me refestelado na cama, mas em vez disso, eu levantei às 6h15, peguei o carro e parti em direção à Praia dos Ingleses, para novamente filmar esta beleza. Aí, a draga Olympus, que estava ali a mais ou menos 640 metros da minha posição, a draga, o navio, a embarcação que está capitaneando o alargamento da Praia dos Ingleses, aqui no norte da ilha de Santa Catarina. Nós já vimos aqui no canal o início das obras. Nós já vimos lá atrás como a praia estava estreita e a obra era necessária. Olhem que interessante aí o detalhezinho da bandeira do Brasil tremulando ali nos mastros da draga Olympus. E hoje nós viemos ver como estão as coisas aqui, a quantas anda a obra. Esse é o objeto do vídeo de hoje. Quero convidar você para se inscrever no canal, deixar o seu like, comentar esse vídeo, para me seguir lá nas redes sociais para assistir aos demais vídeos aqui do canal, e quero também fazer um convite especial para você, meu amigo e minha amiga droneiro, que estiver interessado em adquirir um curso especialíssimo que eu preparei sobre produção e edição de vídeos feitos com drone. Em breve eu farei um vídeo aqui no canal explicando como é o curso, dando os detalhes. Por ora, se você estiver interessado, clique aí no link da descrição para saber como é o curso e ele está com uma promoção de lançamento. Aproveite! Mas olhem só, meus amigos, tá bonito, hein? Que dia bonito, quarta-feira de cinzas. Vejam como já está diferente a Praia dos Ingleses. Aquele fiozinho de areia, fiozinho de praia, traço de praia, vejam só ali ao longe. Não tem nada ali, quase não tem areia. 3, 4, no máximo 5 metros de faixa de areia. Era necessária essa obra e ela já está mostrando resultados. Aqui é o canto sul da praia. Aqui não teve alargamento nesse pedaço aqui, onde aqui estão as dunas. É justamente aqui que começam as obras e aqui já dá para ver como está a praia neste estágio inicial. Deve estar com 40 a 45 metros de largura. Eu vou deixar as imagens correndo aí para vocês verem como a praia está. Vejam como ela já está diferente, como uma boa parte dela, eu calculo aí uns 600, 700 metros, já estão alargados, já estão muito maiores do que estavam antes. Veja as imagens aí, sobe o som. We'll be right back.
último, olhem que imagem interessante das máquinas trabalhando. O que aconteceu aqui? Assim que eu cheguei lá na Praia dos Ingleses, a draga estava lançando, bombeando areia aí na praia. Porém, logo em seguida, ela parou de fazer isso. Com certeza se esgotaram as reservas de areia lá dentro dos seus depósitos e a draga se desacoplou da tubulação que joga areia, que traz areia aqui para a praia, e ela então se virou e começou a navegar, começou a fazer uma nova extração de areia, porque o alargamento funciona assim. A draga se posiciona numa posição aí a mais ou menos 600 metros da faixa de areia e ela abaixa uns braços mecânicos que estão aí nessa posição. Aí estão vendo aquelas dois guindastes carregando umas cordas ali? Ali ficam submersos os braços que vão fazer a sucção da areia lá no fundo do mar. E eu peguei aí justamente o momento em que a draga estava começando este processo. A draga abaixa aí os braços, os seus aspiradores, vamos dizer assim, e ela desce eles até o fundo do mar, até o leito oceânico onde está a jazida de areia, e a partir daí ela começa a navegar bem devagarinho para frente, porque ela vai arrastando a areia e vai aspirando a areia, trazendo a areia para dentro dos seus reservatórios. Eu deixei o drone DJI Mini 3 Pro paradinho ali no ar, bem em cima do navio, e olhem só o que vai acontecendo. O navio vai navegando para frente, e nisso ali do lado os aspiradores vão funcionando e vão fazendo a colheita da areia juntamente com água. Vejam ali, ó, bem no meio ali da imagem, os reservatórios da draga vão sendo preenchidos com esta areia misturada com água que é colhida ali do fundo do mar. É um processo bem interessante, um processo absolutamente mecânico, é um processo muito básico, muito elementar. É como se as pessoas fossem lá com pás, pegassem areia e jogassem na praia. Só que, obviamente, numa escala megalomaníaca, numa escala industrial. Aí está uma imagem mais de pertinho dos reservatórios da Draga Olympus se enchendo de água. E ali, quando eles terminam de encher os reservatórios, a draga novamente ergue os seus braços, os seus aspiradores, faz o caminho contrário, volta ali para pertinho da praia, acopla as suas bombas na tubulação e recomeça o processo. Isso é feito aproximadamente 18 vezes por dia. Meus amigos, imaginem a dimensão disso. Olhem que imagem bonita, hein? Olhem que imagem de cartão postal. 18 vezes por dia a draga faz isso aí. Ela recolhe a areia e depois se aproxima ali da praia e começa a bombeá-la para a beira da praia. E isso acontece 24 horas por dia. Esta obra começou no dia 29 de janeiro e hoje nós estamos em 22 de fevereiro, no dia que eu gravei essas imagens, e a obra já está em fase bem adiantada. E olha aqui que interessante, para responder à pergunta que eu coloquei na capa deste vídeo, a draga está afundando? Vejam só, meus amigos, que coisa louca! À medida que a areia e a água vão entrando nos reservatórios, ela vai baixando. Vejam aí, o casco dela vai ficando cada vez mais baixo, mais no nível do mar. E vai enchendo tudo de água ali. Eu voltarei aqui mais uma vez em breve para filmar novamente e quero tentar pegar o ciclo todo da draga colocando, trazendo areia para os seus reservatórios e depois voltando lá, se acoplando na tubulação. Ali atrás estão as ilhas Moleques do Norte lá atrás, a ilha Mata Fome aqui mais pertinho, um cenário paradisíaco. Realmente a Praia dos Ingleses é um lugar muito bonito e está ficando cada dia mais bonito, cada dia mais atrativo para os turistas e cada dia as pessoas dali, as pessoas da comunidade vão ser beneficiadas com esta obra que vai revolucionar
a faixa de areia e trazer muito mais conforto para os turistas, para os moradores e para os frequentadores ali daquele balneário. É isso aí, meus amigos. Quero agradecer a cada um de vocês que assistiu esse vídeo até aqui. Convido você para assistir aos demais vídeos sobre o alargamento da praia. Ainda vou fazer outros vídeos um pouquinho mais à frente para mostrar a evolução das obras. E lá está a Praia dos Ingleses. Fiquem aí com mais algumas imagens. E, claro, quero reiterar o convite para que você se inscreva no canal, deixe um like aí neste vídeo e para que também assista aos demais vídeos sobre o alargamento da Praia dos Ingleses. É isso aí, meus amigos. Obrigado novamente. Um grande abraço a todos e até mais. Tchau, tchau.